Fala, amigos, Alan Batista Luthier. Mais uma viola finalizada, dessa vez vai lá para Santa Catarina, para o meu amigo Felipe, da cidade de Descanso. E essa viola foi feita com umas madeiras diferentes que a gente faz, né? 100% brasileira. É tampo de pinho araucária, lateral e fundo de guajuvira, escala e cavalete também de guajuvira, braço de cacheta com as taxas individuais douradas. Ela tá afinada Mi maior com tensão leve.